Olha como é que a gente já começa o vídeo morrendo já, galera. Nós vamos ali participar de uma fogueira ali que o parceiro Wesley tá fazendo ali na casa dele. Olha o cheiro, ó. Falou que vai ter pipoca, churrasco, marshmallow. Nós vamos arrebentar hoje. Pizza. Falou que vai pagar até pizza pra nós. Aí nós tá levando a madeirinha aqui pra contribuir, ó, na fogueira. Aqui, ó. Os caras tudo levando madeira aí, ó. Ah, ele. Os caras tudo levando madeira, galera. Deixa eu virar a câmera. Aí, ó, aí onde a gente mora aqui tomou serração, ó. Rapaz. Nossa, olha o fogo ali, os caras vão tacar fogo em tudo. É louco, fogaréu do caramba, viado. Ô, chama aqui, cabeçudo. Oxe, o Maikinho tá lá? Caramba, fogo perto do carro, vocês é tudo louco, velho. Você tinha que ver, viado, mas sua fogueira do tamanho do carro, viado. E por que não esperou chegar? Pra não ligar. Tá molhada, você não tá vendo não? Tá, mas pegou lá. Sério mesmo que tá molhada? Vai seca. Olha o fogão aí, galera. Ó, já contribuí minha parte. Olha, vai derramar. Já contribuí minha parte pro fogo. Eu, Não ajudo mais, não ajudo mais. Não ajudo mais não. Vai. Ô, louco. E aí? Eu vim aqui sabendo que você vai tacar Fiquei pizza. sabendo que vai ter pizza, pipoca, marshmallow. Opa! Vai ter marshmallow aí, vai? Cadê? Ô, louco. Tá se Pipoquinha. russo, né? Colocar ele na frente. Colocar a rocinha na graveta. E você? O que você tem que você tá sumido? Pote grande. Fiquei sabendo que você arrumou treta lá com os caras lá embaixo, lá, pá. É, pai, Aqui embaixo aqui. colou mais. Foi você não? Ah não, foi o Marquinhos. Eita, pegou o fogão, mano. E os carros tudo aqui, você mete o fogo assim. Cuidado aqui na estacionamento, você tá aqui. Você é folgado, hein, parça? Você tinha que ver, Roberto. Fogo, Mas viu, caramba, de lá, do outro lado lá, mó fogueirão. Não para de colocar madeira, tem que ir administrando, que senão daqui a pouco vai queimar. Olha, galera, eita. Vocês viram lá de baixo lá? Vai de baixo lá. Vocês viram lá? Mó fogão, foi o Pedrinho que viu, então o fogão lá na casa do Wesley. Vai então, já tira aí, vamos fazer pipoquinha então. Quem vai fazer pipoquinha? Você falou que ia ter pipoca, marshmallow e Pizza. rosquinha. Aí! De morango. A do Maikinho já tá queimada já. Ixi, sai fora, faça ideia. Ó, Caiu! não, normal, caiu é normal. Então conta alguma história então, vai. Ô, tinha que ver, viado. Apagou tudo aqui quase agora. Ficou só a nossa fogueirona aqui. Caramba, fogueirão da pega, hein, parça. Vocês vão ficar em pé, ficar seguindo a fogueira? Não, fogueira é pra isso aqui mesmo. Você fica aqui, troca uma ideia, pá. Você não come nada. Cadê? Ô, louco, não come nada. Só você ali. Eu ia falar um negócio, você tá gravando. Fica quieto, tá, Wesley? Ó, falando em não come nada, o Maikinho comeu pra porra lá na festa hoje, hein? Vieram me falar que o Maikinho comeu 5 cachorro quente, viado. Mentira. Ah, para. quente pra mim, Roberto. Você não pediu, você Pô, até acabou as coisas lá. Não, não, Wesley. Coloca agora não, que senão Tô tirando daqui. tem que administrar só, pô. Tô tirando. Devagarzinho. Coloca, acaba a madeira. Senão a fogueira vai acabar e o Russo já vai querer que leve ele embora. Mó folgado. Tô tirando É isso que ele falou. É, mó vacilão. Acabar aqui, eu vou falar pro Roberto que ele vai embora. Olha os irmãos aí, ó. Wesley Brian, bonitinho. Eles é gêmeos. Nossa, Gêmeos? nada a ver, mano. E aí, a pizza? É, nasceu da mesma pereira. Aqui tá pegando. Olha o carro descendo aí, ó. O carro descendo aí, ó. Sai daí. Você bando de retardado? Sério? Só Sério, foi descendo. Paga pizza, refri, coxinha. Não, o cara falou que ia ter pipoca, Ô, louco, a pipoca aí, ó. marshmallow, rosquinha, Ó, a pipoca. refri. Dá refri então, pega refri lá. Não, dá geral, velho. Não é possível. É o seguinte, Roberto dá o cartão sem limite nas contas. Oxe, nem trouxe, viado. Nem vim de carro, ficou no carro. E que esse meu arrumado? Nossa. Mano, eu nem tô com fome. Comi tanta coisa lá em casa. O Léo Gordinho tava lá, bagaçando lá. Mas tá tudo com fome. Comeu asinha de frango. Só tinha asinha de frango. O Léozinho tava lá. Também tô com fome. O cara perguntou se tinha cadê? Coxinha, refri. Eu também, o Wesley não compra, o Wesley falou que eu comprei e não comprou. Você tem algum lugar assim que você conhece que vende? Você é louco, já deu calor Ali já, embaixo. mano. Não, só tem o Pix. Na viela. Ixi, não tem o Pix não, viado. Acho que não tem o Pix não. Você é louco? Tá pobre assim? Só tem o crédito, mano. Lá, milhão. Só tem o crédito. O crédito ficou lá na carteira lá. Só depois faz- vai de eu carro, dirijo. vai passar lá na adega e compra umas besteiras. Ah, tô pensando que é fácil assim a vida. Aí, olha lá, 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 lá. Já encosta aí. Passou de fininho para não dividir. É, mó pilantra, Tá Marquinhos. tocando bolo de chocolate. É? Ixi, já baixou a fogueira? Já baixou?
Ah, madeira, se não tiver coisa pra comer, eu vou embora. Falou então, forte abraço. Tchau, é nóis. Os caras Nós. vêm da casa dele trair um pelo de pipoca, mano. Pelo amor de Ô, Deus. esse pezinho aqui é mó bom, mano. Olha, Queimar. Pra queimar. Ó, os mãos de madeira velha que vocês trouxeram pra queimar aí. Fazer o quê? Nós já achamos? Aí onde que vocês acharam aqui? Eu tava descendo, eu tava lá. Tava deitado ali no mato também. É, Pedindo socorro ali jogado. Deitado? Pedindo comida ali. Ô, Caralho, comeu pra o porra. Russo disse que ia levar pra casa dele. O quê? O armário? Deixa a porra quebrada. Vai levar o quê? Tô zoando, você que legal. Não, nem se tem que... E agora é aqui é a casa da fogueira agora. Toda noite tem fogueira. Só encostar. Só encostar aqui que vai ter fogueira. Só trazer madeira. Madeira, Tem jornal aí pra nós fazer balão galinha? O que tem a ver com Maiquinho, balão galinha? Balão galinha não tem nada a ver com Maiquinho. Balão galinha, você pega o jornal assim, ó. Aí você amassa ele todo. Pá, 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 amassa ele todo. Bem amassadinho. Aí depois você abre ele todo e junta as 4 pontas e mete fogo. Aí na hora que você mete fogo assim, ele queima assim, ó, depois ele começa a subir assim, mano, e vai embora. Escutei ativo. Poxa, você não acredita não? Não. Ô, louco. Fiz isso já. É sério, ele sobe sem parar. Ele sobe, mano. É, só com o jornal assim, ele sobe. Que nem balão normal. Folha de caderno dá não? Não, é só jornal que dá. Na casa deles não tem nenhum jornalzinho pra nós. Ô, tio, você tá pensando que aqui é o quê, caramba? Papel areia? Papelaria? Papelaria? Papelaria. Pô, nossa fogueira tava tão bonita e agora tá amassada. Ó, os caras chegam aqui com esse zoião de búfalo. Não, ó, o Wesley não tá fazendo fogueira, ele tá fazendo é fumaça. Você virou índia agora, cara? Como é que tá a rua, galera? Faz a dança do fogo aí, Wesley. Para, só foi os caras chegar. Você viu, tá? Ô, Roberto, nossa fogueira tava aqui, parça. Eu vi, parça. Eu vi lá de baixo, eu vi. Caramba. Nossa, essa fumaça. Olha aí. Onde tá, já? Mas você abafou a fogueira também? Mano, você é Você abafou. Tem que jogar tudo em cima de um lado só. Agora deixa, agora já tá pegando. Vamos arrumar, né? Agora Não. já tá pegando. Só deixa só de um lado só. Olha lá, ele. Olha lá. Aê. Olha, só fumaça, galera. Eita, eu vou chegar em casa num fedor do caramba. Compensação, quem cagou no meu carro ontem? Ai, ai. A calça da louco. Poxa, calcinha coladinha, velho. Que lixo. Esse Luiz é feio. Esse aí é o Luiz, galera. Amigo do Wesley, parceiro, camarada. Tocador de brimbal. Troca. Poxa, peguei no fogo, viado. Eu nem vi, eu pensei que era madeira. Você tá com o quê? Queimou a mão aí? Não, não. Tá cinza, viado. Queimou não, queimou nada, não. Não brinca com fogo, galera. Faz xixi na cama, viu? Faz xixi não, eu não faço não. Você vai dormir na casa do Wesley hoje? Nós temos que fazer uma fogueirinha, nós temos que fazer uma casinha. Não, põe aí do jeito que tava, já ia queimar já, parça. Vai. Não. Mas você tá apagando a fogueira aí, ó. Quem acendeu a fogueira? Eu. Você? Foi quem? Quem deu a ideia? Pegou Ah, tá. Ele pegou, Roberto. Eu peguei o pano, o bagulho já tava pegando fogo lá dentro. Ele veio com um pedacinho de papel higiênico e um pouquinho de óleo. Fez um foguinho. Mas subiu o fogo. Não foi mais. Subiu o fogo da porra. Aí. Mas é papel higiênico com óleo mesmo que eu ia ensinar pra vocês fazer. Vai, arruma a fogueira aí, parça. Põe só de um lado. Mas não dá na nossa cadeira. Confia. Não vai trazer nada não pra nós coisar não? Pra degustar aí no meio. Pipoquinha, Não tem nada, parceiro. Você conhece algum número aí que aceita Pix? Pizzaria. Eu tenho. Pizzaria. Ai! Pizzaria aceita. Coxinha aqui embaixo. Eu tenho o número das coxinhas aqui, Olha ó. aquela coxinha de R$1 ali. Tá Aqui embaixo, virando na hoje? viela. Não tá aberto? Tá. O problema é que eu não tenho Pix não, viado. Não, sábado lá não abre não. Eu vou dar uma olhada nas minhas contas aqui pra ver se eu tenho Pix. Eu vou dar uma olhada aqui. Estamos aqui, galera, já pedindo aqui um salgado. Certeza que foi o Pedrinho que cagou ontem no carro. Vê quanto que dá com refri. Vai dar quanto? Refri é quanto? Nossa, que fedor, velho. O cara tá peidando com cheiro de linguiça, galera. Sai daí, velho. Estourar a parada aí, ó. Grava. Eu que retardado. Que lixo! Dá um peidinho de velho. Da hora pra fazer assim, parça. É porque você colocou errado, você não colocou no fogo. Que refri, Não, velho. coloquei não. Olha aí, Dói de legal. Guaraná, dói de Guaraná. Dói de Guaraná. Coloca a telha pra você ver. Não, a telha aí Não, vai não, voar aí de pedaço. vai machucar a gente. Dói de Guaraná? Não, telha vai Pode pôr pra queimar ela aí, Maqui. Vamos não. Põe pra queimar ela aí. Vai subir fumaça. Para de ser atentado, molecada. Seus atentados. E passar reto, não fala com nós? Pangaré, charrete. Poxa, aquele lá é o Breniguinho, galera lá. Nunca mais falou com nós, virou desumilde.
Passou e nem falou lá. Sabe por que ele não falava com nós? Porque ele falou que duas caras, falar mal não sei de quem. Eu? Aham. Eu sou 2 caras? Já caiu de casa. Bom, é. Normal. Mentira, depois que ele virou boy, nunca mais falou com Aí nós. foi quando... Porque assim, quando o Wesley não tava, você para falava de mal ser do Wesley. mentiroso. Aí quando ele não tava, você falava mal dele. Ih, qual que é das ideias aí? Falando mal de mim aí? Eu falo que você vacilou na sua cara. É vacilão mesmo. Otário. depois fala. Vacilão, retardado, guardenal. É louco. Eu falo. Irmão do gay. Vamos? Ô, Marquinhos, para de aprontar aí, moleque. Vamos? Dá as martelas aí, vai. Dá martelo, Vamos? vai. Tá, para de brincadeira, vai. Dá martelo. Dá martelo. Vamos? Ô, Wes, dá martelo, seu martelo. Aí, Roberto, 66, fala pra preparar. Dá, mano, é passar o Pix pra entregar aqui na... Qual que é o endereço aqui? Pô, eu busco, mano. Não. Você vai buscar lá, na hora que chegar aqui, eu chegar frio. Não, mas aí o cara não pode passar pela rua, o cara vai dar uma volta aqui. Nada a ver, já pode passar na rua já. Não pode, não. Nossa, que pode, já tem os cones. Já tirou os cones. Só isso, eu tinha 1 milhão. Rua Caetano Midoli. Não, busca lá, vocês buscam lá, tá bom. Fala que... Manda passar o Pix, eu vou fazer agora. Vou falar meu endereço. Não, tem não, os caras vêm aí atrás de mim aí. É, você tá devendo? Já passou, tá bom? Rua Caetano Midoli. Não, não, cai não, cai Sabe o não. que é bom? Mas rodar bombril fica da hora aí. É, pega na Bruno, pega Tem, não? Tem sim. Vou pagar chave de chapão. Casinha aí, ó. Pra quê, casinha? Pra quê? Casinha, fica mais bonito, pai. Se você derrubar, eu vou pra casa do fogo. Tá pagando? Tá pagando? Tigrinho? Tigrinho? Ah, pensei que era tigrinho, parceiro. 8 bom pô, galera. Lá. Ó, 2. Já caiu 2. Isso é da hora, moleque. Divulga. Da hora. Tigrinho tá pagando, Maiquinho? Tá nada, você ganhou uma vez, nunca mais ganhou nada. Oi, atrás de mim, vai. Ó, sabe que ganhou também o China, viado? Ganhou quanto? Falou que ganhou 250 conto. Caramba, Ganhou. Comprou calça e comprou umas roupas, né? Apostei 5 contos, ganhei nada. Ah, mas você é a sua cara de louco. Eu tinha que ganhar coisa. Cara de louco, por isso. Para, mano. Cara, aqui, ó, tudo fazendo live aqui, ó. Vai, quem quer salve aí? Quem quer salve aí? Eu tô gravando vídeo aí, já faz isso aí. Salvezão aí pra quem Ué, quer aqui, saber ó. aí, molecada. Aí, Não, vamos mandar, contra vamos eu. salve. Manda salve aí, vem, quem quer salve aí? Aí, calma, quem quiser salve aí já dá aí. Ô, gostou Manda da um salve aí, minha ó. foto, Miguel? Apenas Vinícius. Um Salve pra apenas Quiser Vinícius, salve quem mais? aí, Quem entendeu? mais? Já fala aí porque ela tá gravando videozão aqui. Nós tá na fogueira e gravando vídeo. Mete a cabeça naquela luz aí, isso, Luiz. Fica aí com a cabeça aí. Mixe. Na luz azul aí, Luiz, ó. 011 Marcos aí, ó. Salve pra você aí, meu mano. Tá Um salve pro Biel aí, ó. Biel, underline. É Para que tá pegando minha chefe 171. Por que os caras não colocam o nome deles mesmo no Instagram? Por quê? Você mesmo é um. Por que você não coloca o seu nome no Instagram? Roberto, Carlos quer casar com você aí, ó. É, o Roberto, Carlos quer cara... bora casar. Carlos, underline Roberto, bora 819. Fala pra ele que eu gosto de mulher e menina. Salve, Já comi uma. Mulher e menina, mulher e menina. Ó, Deixa eu ver. Manda um salve para mim, por favor. Salve aí, ó. Luiz aí, ó. Luiz. salve pro Richard. Cauã. Salve o Rafael aí. Richard Gabriel. Salvão aí. Quem não quer ficar contra não? Fica ali que fica melhor. É, na Fica ali, não. Vira pra lá. Essa daqui é minha mulher, Xará. Vai. Isso, fica aqui. Salve, lá. Essa daqui é minha mulher. Que mulher? Manda um salve pra ela então. Será que mandou mandar salve? Rayane? Que Rayane, que? Mari. Raíssa? Que Raíssa, o quê? Não vai divulgar o Instagram, não? Mari, é Mari. Eu falei Mari. Tem conversa. Fala. Pra mim. Fala aí, o nome do cara. Salve pra mim, um salve pro Caio aí, ó. Peixeira, isso aí é um homem, tá? Rian. Falou, cadê Russo? Uma pangaré. Manda um salve aqui para mim, mano. Um salve pro Cauãzinho aí, ó. Caonzinho. Manda um salve pro Biel aí. De novo, Biel? É aí que deu. Tem que falar de onde os caras é. Quer salve? Fala de onde você é. Põe seu nome e de onde você é. Põe Quer seu nome. quer salve E aí. da onde você é aí? Falou. Que é esse celular aí? Molecada. O que é esse celular aí? É meu? Cadê a conduta? É meu, cara. O Luizinho, né? O CS5. Ô, mas tem o carro aí, ó. E sai, Brian. Ô, cadê? Quantos minutos que é pra descer lá, pegar o bagulho lá? Falou que vai avisar. Cadê, Pedrinho? Fia, Igual. vai ali, cara. Um salve caras que pedem pro salve Bruno aqui. de Rondônia. Cadê o Aí, soldado? ó. Rondônia. Bruno de Rondônia? É. Salve pro Bruno de Rondônia. Que é pra descer. Tá pronto ainda não. Manda um salve aí, ó. Osasco. Desativado Osasco. Salve pro Osasco desativado. Tá machucando o moleque aí, mano. Eduardo de Guarulhos. Por favor, viu? Ó, Fernando Muniz. De Carapicuíba. Carapicuíba? Carapicuíba, doido. Pertinho. Eduardo Guarulhos. Salve pro Eduardo Guarulhos. Lucas SP. Atibaia. Olha, de Atibaia. Salve. Jardim
Angela, Biel aí. Angela, Jardim Ângela, pô. Angela aqui, ó. É Ângela, aqui é Ângela. Não existe Angela, não. É, porque aqui tá tudo pequenininho, tá? Angela, de cara, né? Tinha que gostar disso, não. Eu não saquei nada, não. Que mais? Tá, vai esperar? O carro vai descer, tá? Vou ficar perto não, porque eu vou ter que pagar depois. Mano, essa Vou ficar aqui perto da fogueira. O Lucas, da onde? Barra de burguês. barra de burguês. Barras do Burguês. Ah, tanto faz, dá pra entender. Ai, você tá no meu dedão. Estamos aqui esperando a fogueirinha, não tá esquentando nada. No meu dedão. É normal, ele gosta de sentar Ó, no um dedo. salve aí pro Júnior. Da onde? Teresina, Piauí. Teresina e Piauí. Poxa, salve pros caras do Piauí aí, ó. Tatinho. Forte abraço. Tatinho de Piracicaba. Piracicaba. Eu vou entrar na live do Wesley. Entra aí. Manda coraçãozinho, manda coraçãozinho. Postou o bagulho 1 minuto, sempre. Fala assim, coraçãozinho aí, galera, pra chegar aí mais gente aí, coraçãozinho. Coração rosa. Vai, dá logo uma bica, fica zoando a parada aí, mano. Ó, salve pro Felipe, Salvador, Bahia aí, ó. Salve pros caras da Bahia. Salve pro Russinho aí, ó. Brian, Lá do Lusa. Manda um salve pro Emanuel, do Piauí. Já mandou. É só falar isso toda hora, mano. Da onde que é, Russinho? Do Luso? Salve pro Russinho do Luso. Manda salve pro Vini, Manaus. Salve pro Vini Manaus. Cauã, Milton. Esse Brian é bonitinho, mano. Olha. Qual dos? Aí. Minha filha é feia. Ô, Xô, você tá bom em geografia, hein? É português que ele não sabe, que não sabe ler. Nossa, Tem quantas pessoas no sua live? 58. Caramba, hein? Esses dias bateu 100 e pouco. Abriu o açougue. Aí desceu na boquinha esses dias. Não foi, ô Luiz? 500. Família, entra aí, ó, no Insta aí. Eu tô em ao vivo agora. Cadeira pro vídeo do Roberto. É burro, cara. Tô zoando, tô zoando. Vou fazer uma aqui pra entrar 500 pessoas. Cala a boca, Russinho. Os caras já tá indo buscar a coxinha, galera. Eita, a luz do canal. Vai lá. Não esquece do refri, não. Pede copo descartável, Já tá subindo já? Já tá subindo, olha lá. As coxinhas lá já tá vindo, galera, lá. Minha fogueirinha. O Wesley colocou minha madeira na fogueira aí, ó. Pra dar uma esquentada. Mas senta aí, Wesley. Pode sentar aí, vai colocar o bagulho aqui, ó. Mas... Não quero ficar sentado, não. Não, mas senta aí, parça, senta aí. Já senta aí, senta aí. Não ficar sentado, não. Ah, para de meter o louco. Ele tem um problema de que não fica parado, não. Demorou. Já pega aí. Sem salgado? Sem salgado, você vai aguentar comer? Só sem? Oxi. Dá nem gasto. Abre aí, encosta aí no chão aí. Vou dar um grito muito que tá falando. Não, já estoura os bagulho e joga aí. Não, espera, parça, espera. Coloca o bagulho primeiro aí. Calma, Wesley, calma. Estoura tudo aí. Tô abrindo aqui. Calma, vamos abrir pra ver se tá certinho. Conta aí pra ver se veio sem salgado aí. Pra contar mesmo. Conta, parça, se não veio, e aí? Assim, ô moça, eu contei aqui, ó, não tem 100 não. Eu vou comer um já, deixa eu ver aqui. Estoura tudo aí. Não, pera aí, deixa o cara colocar aí, ó. Pera aí, vamos dividir aqui pra ver quantos caras tem, porque os caras é piranha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 caras. Então vai dar 11 pra cada. Eu pedi só coxinha de queijo. Ah, veio um monte de bagulho diferente aqui, ó. Carne moída aqui, ó. E o que tem? Ele pediu só de frango e queijo. Não tá comendo, cara? É, você não tá comendo? Reclama. Vai ter que fazer o que você pediu. Ó, come só 11, beleza? Pra deixar para os outros comer também. Teu pilantra. Vou tentar. Deixa aí. Ah, se minha barriga não deixar. Pega aqui, Luiz. Olha, joga mostarda aí. Ô, abre aí alguém aí o refri, por favor. Mostarda é ruim. Joga mostarda. Não. Mostarda é ruim. Nunca mais. Eu vou tacar e pronto, acabou. Não, você tacar a sua. Ninguém gosta de mostarda aqui. Oxi. Você pediu o quê? Coxinha de carne e queijo. Coxinha de carne de queijo. Coxinha e Bolinho de queijo. Então reclamei e falou, seu moço, eu pedi só coxinha, bolinho de queijo, veio um monte de... copos. Tem um monte de bagulho diferente? Não, ó. Não achei uma coxinha ainda. Não. Opa, aqui, ó. Vai, chama aqui, ó. Ô, Da polícia. Pra colocar mais. Você levanta. Não, me dá um refri aí. Eu tô falando pra pegar o copo. Luiz, não vai comer não? Ninguém tá ouvindo. Minha terceira. Não, o Wesley tá comendo eu tô colocando 5. bagulho. Eu comi só 2 agora. Uhum. Bota pra nós. Conta aí, galera, pra mim aí. Conta aí pra ver quem tá comendo mais aí, porque os caras é pilantra. Eu comi 3. A minha terceira. Terceira. Ó, tá tudo com mostarda, Terceira. rapaziada. A do Russinho já é a quarta e falando que tá a terceira.
Conta aí no YouTube aí. Ó, vai esquentar a bunda aí, ó. O fogo aumentou, ó. Eu queria uma coxinha, parça. Vou pegar uma pra você aqui, vida. Caralho, serviu todo mundo. Aqui, Roberto, ó, viu? Aqui, ó. Achou aí? Então começa. Agora tem mostarda. Olha, gente, aí. Esses outros bolinhos que tem cara muito mal ruim. Não come. Ô, calma, mano. É isso aí mesmo, é isso aí mesmo. Não come, caralho. Coloca aí, olha. Cara de barriga cheia e reclamando. Aqui não vai lá pra deixar, não. Nossa, foi filha cara. Problema? Aqui, tá viu? Eu tô contando aqui pra você não falar que eu tô comendo mais que todo mundo. O Wes já comeu. Cadê a tampinha pra Tô fechar? na quarta ainda, parceiro. Ali, ali, ali. Então. É sério, cara? Eu tava colocando mostarda. 4 com essa aqui agora. Então, Eu vou empatado. ir pra parte. Marquinhos. Estamos. Marquinhos é mó dó de rã do caramba. Sexta. Pega, Ruth. Quinta, hein? Ó. Quinta. Uhum. Terceira. Uhum. Segunda. Sexta. Primeira. Primeira, ó. Sétima. Mentira, Russo. Sétima coxinha. Os caras tomam refino e colocam pra gente, sai fora. Tá vendo? Uma amizade de bosta. Tô na sexta. Oitava. Posso comer aí, ué? Oitava, molecada, ó. Vamos aqui, ó. Dobra, Olha o esquema que eu tenho que fazer, ó. Gravar com a mão, segurar o copo com o pé. Eu vou começar a comer devagar, mas vou já antes comendo depois. Aí, Wes. Só que vai ficar olhando você comer, Wes. E o Luizinho não come, não? Vai em quantas? Come aí, porque senão... Tá atrás do Léo ali. 21. Eu sei que é. Cadê? Tá Não vou falar nada não, que você é pilantra. Nona. Rapaz, já tá enchendo, hein? Já olhou com 7. Comi só 4, eu já não tô aguentando mais. Sétima. Foi tudo por causa de hoje que eu comi na sua casa. Essa daqui é a segunda. Achei, eu comecei tudo brincando. Tô comendo forçado. Hoje teve churrasco lá em casa, galera. Taquei linguiça nessa molecada aí, ó. Eu não fui. Você não foi, não? Mas o Bra comeu, o Russinho, o Wesley, só comeram linguiça. Aqui também, ó. Pedrinho tá peidando linguiça até agora. Não tá, não tá? Décima aqui, molecada. Coxinha. Ai, Tá com fome, hein, parça? Veio 3 coxinhas só, dá pra contar no dedo. eu falei, Pedrinho. Eu vou querer o bolinho de queijo. O redondinho. Aqui, ó. Dá, acabou. 11 já. Não vai não. Ô, as duas eu vou comer. Quanto você comeu? 8. Nunca do Wesley vai comer nada. Não, aí não, nem vai dar pra nós, ó. Ah, eu comeu mais então. Não. Você mesmo é um. O Wesley já comeu mais de 11, filho. Eita, Foi Pedro. não, comi só 8, viado. Comi 11 agora. 8 só no papo. Caraca de ser A gaiteiro. 10ª. A minha acabou. Essa daqui é a segunda. Redondinha. Olha lá, ó. Aí, ó. É seu buraco, Roberto. Olha aqui, ó. Pega aí, filho. Cadê? Cadê queijo? Come, tio. Não, era redondinho, pô. Olha as coisas que é de... Aqui, essa aqui, ó. Não é não? Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui. A mais clarinha. Coxinha. Cadê? Qual que é a coxinha? Ah, essa aqui é. Queria ver uma coxinha. Quer pra mim? Sua mãe. Seu pai? Ah, achei uma coxinha. Pura massa, galera. Era pra ter pegado sua coxinha de queijo, eu falei ainda. Mas diz o Pedrinho que ele pediu. Tá na mensagem aqui, e bolinho de queijo. Não, você falou, ela vai ter pegado coxinha de frango, ou coxinha de queijo. Ô, Tá louco, meu Era filho. coxinha bonitinha. daí, vou dar pro Brian aqui que ele nem tomou. É aqui comendo e reclamando, hein? Quem aí reclamando? Não sei, barriga cheia aí, ó. Reclama. Não, mas você deixa chato, já. Não, vou parar de ficar colando aqui, não. Você só sabe Não reclamar. cola mais não, não cola mais não. Vem mais aqui não. Pilantra. Daqui a pouco fala com vista pra comer também. Ei, Pedrinho. Ah? Toma aí, já Sim, tomou. só vem pra comer. Já tomou. Comenta aí, galera, se o Russinho só vem pra comer. Aí eu, né, o Léo gordinho. Eu só venho pra comer, né? Não, mas comenta aí, deixa os caras comentar aqui do YouTube aqui. Quer comentar? Deixa os caras comentar. Os caras comentar? Comenta mesmo, a vida é minha. eu faço o que eu Nós falou que ia lá no Braz, aí você, eu vou porque você vai comer lá? Eu falei, vamos, nós vamos comer pastel. Aí você veio. Aí você foi pro Braz, não foi ou não foi? Foi, viado. Eu tava na hora que você falou. quero. Né, eu como mesmo. Tem que aproveitar quando tá vivo, porque depois que morrer... Ainda falei aquele dia lá, ô Russinho, vou fazer Tem a terra, né? vou fazer o dia da pizza aqui, você vai vir? Não, eu vou pra comer, eu Você vou. falou assim que quando morrer, quer morrer enterrado de 4 pra terra comer ele do jeito que ele gosta. Olha o que ele fala. Ih, tá pagando pau na MC Pipoquinha agora? Não, que tem- Ó, seu fã aqui, eu MC que Pipoquinha, ó. inventei isso aí. Pode comer aí, rapaziada. Come tudo aí, eu não aguento mais não. Agradece.
Come aí, Marquinhos, come aí. Ficar acordando no bolso. É louco, com 13 dessa aqui. Comi 11, certinho. Mostarda aí, Mas ó. come mais aí, come mais aí. Só 14 Tá, dessa aqui. porra. Tá com fome, parça? Tá guardando pra amanhã, café da manhã. Nossa Não, mas a senhora. barriga tá aceitando. Ele chega em casa e fala assim, ó. Aí, galera, pode dividir aí pra vocês. Ah, sai fora. Na casa tem alimento, fiote. Eu tô zoando, Rocinho. Você tá ligado que você é parceiro. Relaxa a depressão. Parceiro pra comer é com conta com o Rocinho. Wesley, não é mais eu, Roberto. Teve os vídeos que ele tá postando no status? De bandidão, roubar moto, isso, aquilo? Não vejo mais não, sei não. Põe aí, Marie. Tá com O que depressão. tem a ver postar esse vídeo? Caralho. Fala pra mim. Tomei um copo só, parça. Eu também. Brian tomou 2 Ó, copos. pra você ver, ó, eu enchi. Tô ó, zoando, eu tomei dois, ó, tomei dois. Eu enchi o meu, dei 2 goladas, dei o resto pro Luiz. Tô mentindo? Olha lá, ele falou que sim, ó. É verdade, cara. Caramba, dele pra encher, assim. Vai, já põe a caixa ali no fogo já e... Joga tudo esses bagulho de ketchup Ó, aí. coloca tudo aí, É, ó. põe tudo no fogo aí que já queima tudo e... Bagaçaram, A molecada. garrafa é pra estourar, hein? Todo mundo comeu, todo mundo comido, tá todo mundo suave. aí, de boa? Vocês querem, vamos lá comer mais alguma coisinha lá embaixo lá, bora? Quero não. Vamos. Quer descer lá? Pra comer? Bora. Vai na onde? Ali embaixo ali, não tá dando coisa pra comer ali? Vamos lá. Quer ir lá? Tem mais nada pra comer, não, ó. Ó, agora a fogueira ficou boa aí, mas colocou a caixa ali, ó. Ficou boa, galera. Não sei por quê, acho que é fase de crescimento, mas eu tô comendo muito. Fase de crescimento, você não cresceu. Você tá comendo muito? Isso aqui. Ele tá comendo muito. É, eu também. Pera aí, deixa eu parar o vídeo aqui. É nóis, galera. Tamo junto aí, ó. Olha o tamanho da fogueira agora com a caixa de coxinha que nós colocou. Iha! Tamo junto. Vixe, olha os caras querendo comer o russinho. Vai lá, vai, come. Olha lá, ó. Olha lá. Correndo atrás vai comer o russinho, ó.